Tá, acho. Acha? Show, Poxa, rapaz. posso piorar? Não vi, não é para piorar? Sei que. Não, tu tinha escrito, olha. Essa tchau ali. Curva. Vocês comem grisho? Marisas, o dia pensa, menino. Isso que tá sendo, viu? Penso, Guilherme. É isso que tem, permanente. Nossa, deu 5 gris. Pensa. Mas bem, Virgil. Cura o cu, mas passou. O Igor, que plaça, moço. Velho, que dia tem plaça? É super, né? Que eu te predigo nos galos na vida do papai. Vem contra aqui. Ai, não. Cura o perigo, hein? Не, а если не девинер, мы тебе не снимаем, нет, не это пошел, думаю, как снимать. Ну, духай.